Soap, comigo. Soap, vamos lá. Sala limpa. Saindo. Copiado. Shadow 1 indo para a escadaria sudeste. Tô correndo na direita. Tudo limpo. Primeiro deck limpo. Copiado. Shadows vão pro deck principal. Dois em cima. Limpo. Na porta, em cima. Ghost, a gente está indo pro deck principal. Qual o seu status? Tô embarcando no navio com o Shadow 3. Entendido. Homem caído! Claro lançado! É a mosca! Ele sabe que a gente tá aqui. A gente tem que ir rápido. Equipe Shadow, avancem! Achem aquele container de uma vez. Dois copiado, indo! Vamos logo! Peguei o filho da puta! Vamos, irmão! Anda logo! Shadow 1, Ghost! Mandando os sinalizadores da plataforma. Qual o seu status? Estão sinalizando pro navio. Eles vão lançar o míssil. É só o primeiro estágio. Ainda dá tempo. Equipe Shadow. Equipe Shadow. Míssil tá no heliponto. 2-1 avançando para segurar. Cobertura. 2 copiado. Olha pra cima. Avançando. Eu te curto. Vai pro L ponto, tá dentro! Ai, merda! Top nas escadas! Bloqueia ele! Varão lançado! Tô indo! Sop, vamos subir e acabar com eles! Encarregado, Shadow 1 aqui, plataforma assegurada, indo pro container. Entendido. Confirma quando o objetivo for neutralizado. Abre. Onde estão os controles? Porra do navio! Encarregado, tem um problema. O míssil tá armado. Os controles estão no navio. Você tem suas ordens. Parem o lançamento. Alejandro, dá cobertura. Sop, vem comigo. A gente vai pro navio. Eu te dou cobertura, irmão. Vamos lá, sargento.
todas as estações. Comente os controles de mísseis. Repetindo, os controles estão na ponte de comando. Copiado. Vamos indo, vamos indo! Ghost, 01 aqui! A gente tá de volta na água, indo pra sua posição! Ok, se prepare que a AOVA está quente! Entendido! Uma vez lá, vamos avançar até a ponte! Rápido! Vamos pegar os controles e parar esse míssil, tá? Como a gente sobe? Usa a rampa! Segura aí, sargento! Vamos mostrar pra eles agora! Aqui avançando! Os controles do míssil estão na ponte! Vamos parar o lançamento! Alejandro, continua com a cobertura daí! A gente tá avançando! Confiado! Ok, vamos lá, pessoal! Os containers são a única cobertura! Só cuida pra eles não se esmagarem! Eles estão pressionando! Stop!
entrada agora! Decidido! Os controles estão dentro. Tá, pra trás! Chegou um aqui! Vamos explodir a entrada da ponte! 3, 2, 1, agora! A ponte da ponte! Vai! Vamos lá, sargento. Vai pelo... Vai, Sol. Limpa a próxima sala. Tá limpo? Tudo limpo. Anda! Afirmativo. Próximo corredor, Sol. Vamos! Sol, a gente tá no corredor atrás da cozinha. Vem pra cá! Tô esperando você, Sobe. Vamos pra ponte de comando. Indo pro segundo andar. Contato. Vai pelo corredor. Banqueia eles. Batido! Tudo limpo! Limpo! Corredor limpo! Granada! Victor 1, a gente tá indo pra ponte de comando. Não atira, Alejandro. Copiado. Tem 4 aqui dentro. Ok. Espera. Com os controles. Digitando. Funciona, porra. Funciona, porra. Merda. Não dá pra desarmar. Por quê? É tarde demais. Não dá pra abortar? Sim, mas a essa altura já não dá mais, pessoal. Encarregado da Gold Eagle. Shadow 1 aqui.
O míssil tá preparado e prestes a sair. Copiado? Ok, Shadow. Se não dá pra desarmar, a gente detona. Copiado, encarregado. Espera. Soap, vai pros controles. A gente tem que fazer isso junto. A gente não tem tempo, então vamos rápido, irmão. Entendeu? É um trabalho pra dois, Soap. Tô dentro. Encarregado, tamo dentro. Qual é a ordem? Coloca o código Down e deixa o lançamento iniciar. Que é código Down? Detonar após lançamento. A gente vai destruir a plataforma com um míssil. O Alejandro tá lá com os Shadows. Todas as estações, saiam da plataforma. Repito, saiam da plataforma. Ok, quanto tempo ainda? Um minuto. Copiado, vamos lá. Tá, Soap, pega esses controles. Precisa estar no modo de diagnóstico pra passar pelo login. Soap, aperta limpar e modo ao mesmo tempo. Pronto. Peraí, que é isso? O nome disso é tecnologia. Ok. Agora eu preciso do último dígito na linha 2, coluna 1. É L. Lima. Negativo. Linha 2, coluna 1. Vai de novo. É Lima. Negativo. Linha 2, coluna 1. Oito. Negativo. Olha de novo. É L. Lima. Negativo. Linha 2, coluna 1. Graves está lançando. A gente não confirmou o novo alvo. Ele vai acertar Nova Orleans. Pronto. Peraí, que é isso? O nome disso é tecnologia. Ok. Agora eu preciso do último dígito na linha 2, coluna 1. É L. Lima. Negativo. Linha 2, coluna 1. Vai de novo. É Lima. Negativo. Linha 2, coluna 1. Zero. Negativo. Olha de novo. É C. Charlie. Perfeito. Tá indo pra Nova Orleans. Não tá mais. Alvo atualizado. Só aperta executar e pronto. Vamos ver o resultado agora, sargento. Hora do show. Todas as estações se preparem pra explosão. Isso lançado. Tá bem? Afirmativo. E você? Tudo bem aqui, irmão. Encarregado da Gold Eagle. Shadow 1 aqui. Míssel e plataforma destruídos. Copiado, Shadow 1. Bom trabalho. Saiam daí e voltem pra base. Volte. Vocês trabalharam bem. Entendido. Vamos pra base. Isso é o futuro imediato. Pode parar por aí. O quê? Você me ouviu? Você tá louco? Essa é a minha base. Que base o quê? Isso aqui é uma instalação secreta considerável. Que eu gostei. E tomei. Vocês estão dispensados. Obrigado pelo seu serviço. Não. Eu não recebo ordens de você. É o que a Valéria disse, não é? Isso me faz pensar o que mais eu não sei sobre a sua conexão com uma chefe do tráfico. Que merda você falou pra mim, entendeu? Você passou dos limites, Graves. Não faz isso. Não faz isso. Ninguém tem que se machucar aqui. Você tá ameaçando a gente? Soldado, eu não faço ameaças. Eu dou garantias. Então não façam isso.
Vou ligar pro Shepard. O General Shepard mandou um alô. Ele me avisou que não iam gostar disso. Ele sabe disso tudo? Ele tá me colocando no comando dessa operação a partir de agora. Então não inventem de se meter e deixa que os profissionais resolvem isso. E por que a gente tá falando como se isso tudo fosse negociável? Isso não é. Tenho as minhas ordens e vocês têm as suas. Quem que você tá pensando que é, cabron? Meus homens estão aí! Eu acho que não. Seus homens foram... presos. Braves, que caralho! Tira a porra da mão de mim! Vai, Johnny! Vai de uma vez! Solta! Vai! Você tá aí, Ghost? Isso foi um puta erro, irmão. Não precisava ser desse jeito. Filho da puta! Achem eles! Aqui é Bravo 7-1 às cegas. Alguém copia? Ghost 7-1 aqui. Você tá ouvindo? Merda, onde é que você tá, Ghost? Segurem essa área, tá? Se o Ghost, o Soco ou o Hassan estão aqui, eles não podem fugir. Ok. Trabalho. Entendi. Sim, senhor. 2-0, tá comigo.